Oi galerinha, tudo bem com vocês? Hoje eu estou com mais um vídeo. Hoje eu vou fazer um vídeo de Talk Angela 2. E eu vou mostrar muitos modelos. Como por exemplo, eu estou tentando fazer esse. Mas antes de fazer, eu deixo o like, se inscreve no canal, ativa o sininho de notificações para não perder nenhum. Bora lá. Acho que nunca tô fazendo a bandinha dela. Prontinho. Eu tenho cílios longos, gente. Então tem que fazer assim. Aí. Agora eu tenho um molde meio inchado. Mas esquece isso, gente. Tem que fazer assim. Eita. Eu tô com medo de errar. Ah, gente, eu errei. A Jordana tá me imitando. Deixa eu apagar um pouquinho. Depois eu conserto. Aí, deu certo. Aí a gente faz assim, ó. Vou fazer isso. Você contorna o rosto. Ai. Você faz assim. E, gente, a bochecha você faz assim, ó. A boca, gente, tem que fazer assim, ó. Essa aqui. Eita. Você não faz nenhuma estrela, gente. Tem que deixar aqui. Deixa essa blusa aqui e essa calça dessa cor. Agora se você tivesse tanto de dinheiro aqui, gente, quer dizer, de diamante, você compra isso aqui, ó. Esse. Vocês têm que cuidar de mim, do cabelo. Esse aqui. Ó, vocês vão ver. Esse aqui é de quando eu era criancinha, mas não coloca esse não, pelo amor de Deus. Então tem que ser esse aqui. Então galera, esse foi o vídeo, espero que tenham gostado. Deixa o like, se inscreve no canal, ativa o sininho das notificações para não perder nenhum vídeo novo. E